quando encontrei o meu lugar ao sol. Você pensa em mim. Se é melhor junto, por que quer ficar só? Por que fica só? Estreia da batalha, dinossauro. Ele é mais. Dinossauros, ele é mais. Eba! Chega mais. Eba. Já ganhei dos dois. Ô, louco! Já perdeu também. Vem mais. Aí, ó, última batalha da primeira fase. Refel versus Cauã. Cauã começa 30 segundos, ok, baby? E DJ Lutícia. Só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha! Isso é batalha! Só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha! Isso é batalha! Às vezes eu sei que a vida é cruel. Eu vou ter que bater no Refel. Por favor, o patrocínio tá legal. Porque quando eu te mato, minha rima é fatal. Eu vou seguindo, olha só, assim. Passando essa vida tá bem até o fim. Tá cara de sério, esse é o lamento. Sabe que tá apanhando e tá rindo por dentro. Eu vou seguindo agora quente. Nem te reconheci, mano, cê tá diferente. Cê tá ligado que a gente não erra. Cê tá diferente depois que saiu da mochila da guerra. Olha só, eu vou seguindo agora assim. Eu vou mostrando, olha só, até seu fim. Esse aqui é um estouro. Tenho risada com rente de prata, meu coração é de ouro. Eita, mamadão, fala comigo, Refel. Eu não deixava, papai. Eu não deixava. Aí. O seu coração não é de ouro, isso é em verdade. Não é de bijuteria, você nota o brilho da simplicidade. Então vai entendendo sem caô, cuidado que o seu ouro é dobradiço, é inferno pros camelô. Então, não vem falar de guerra que cê erra, tá sabendo que me entende o bagulho, por ser é crime. É fácil falar sobrecarregado em questão de time organizado, a gente já foi um time. Mas quer falar de nós, você para, meu caro. Tá sabendo que aqui você ficou, foi de balo. A rima dele não dá, por isso eu paro. Se quer falar da guerra, o quê? Você já limpou as suas costas do lauro? Aê, eu acho que ainda não. Mas dá suave mesmo que eu vou seguir suave na sessão. Aqui não vai ter erro, você moscou. Você deu 5 socos, vale você porque escapou do high low. Mas tá suave mesmo, na moral, você deu falha. Quer falar de título comigo? Passa na primeira batalha. Aê, família, os caras estão trocando farpas do aniversário de 4 anos, ok? Então se você assistiu, você tá por dentro, pega a visão. Um minuto, Cauã atacou, Refel respondeu, pau no gueto. 1-0 Refel, ok? Terminou, começa a sorte da DJ! Ai. Super sérios, quietinho, tá chegando cada vez mais perto do outro. Uou, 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 uou! Aê, na moral, você falar que o coração seu é de ouro, eu acho que é mentira e acho que aqui não tem razão. E em questão de rima, cê é calouro, suas rimas fracas aqui não percebe e as fortes latão. Cê quer falar de ferro e de alumínio? Eu vou rimar pra você sem prédio, mas a rima com domínio. Tá entendendo que aqui é o raciocínio? Simples e de um jeito certo agora pra botar você o domínio. Só que agora é o raciocínio, sabe bem. Aí meu parceiro, não vai ter erro que cê não engana ninguém. Cê tá sabendo mesmo, agora sim vai assim. Tá pagando de serão, cê quer ser bravo pra quem? Oh, não vem mentir pra mim não, porque cê sabe que é ação. Então cê sabe aqui a situação. Então não vai ter erro da informação. Eu falei, cê gesticulou por quê? Tá levando pro coração? Calma! Prova que não! Hein? 30 segundos! Uou! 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 Isso é boom bap antiga, já chego no flow. Falou que vai bater em mim porque não bateu no high low. Tipo murro, parada é quente. É só aproveitar, eu já tô na sua frente. Olha só, eu vou seguindo assim.
fazendo minha rima. Indo até o fim, falou que é simples. Esse aqui não resala, não preciso falar que eu sou simples. Percebe pelo jeito que eu falo. Cê tá ligado, propaga. Humildade, você transparece, cê não se paga. Cê tá ligado aí, parceiro. Pagou pelas palavras no primeiro, então vai parar no terceiro. Cê tá ligado, eu não pode ter plateia. Refém é um refém no refil das suas próprias ideias. Eu vou seguindo, olha só, pode crer. Pega água, você vai precisar, porque eu vou bater. Ai! Você viu que o bicho já começou a beber água, ficou nervoso, perdeu a linha. Chora, papai, é disso que eu tô falando. Se não for pra ficar nervoso, não vale a pena, mano. Não vale a pena. O frio da barriga, esses malucos, você quer matar a pessoa. Vai, caralho, votação no ar, participe, família. Amigos, chegamos aí ao terceiro round. Bate volta, hein? Verso 4, 2 versus 4 vezes, você já sabe. Leféu começa! E quem quer o terceiro round cabuloso, grita sangue! Te bater, isso não honra na cultura. Porque aí eu te aviso, aqui eu não revido. E você vai pra falar que ganhar da minha alternativa. Aê, parceiro, tá ligado? Não priva. Desde quando cultura rima com alternativa? Tá ligado? Olha só, agora aqui então. Eu vou batendo em você nessa primeira sessão. Não vou culpar você que eu esqueci a palavra que eu ia rimar. Era postura, você veio pra cobrar. Não tem erro, eu falo e é sem desespero. Se eu te mato, você ganha a batalha justificando meu erro. Cê tá ligado? Aê, parceiro, não trava. A desculpa dele, ele falou que esqueceu a palavra. Volta no primeiro, é tipo assim. Você esqueceu a palavra ou a guerra esqueceu de vir? Aê, a guerra não esqueceu de vir, tudo bem. Essa aqui foi a diferente pra você, não se engana. Meu time ganhou sozinho como um trio. Vocês se preocuparam em fama. Assim que vai fazendo, esse é o assunto. No meu trio ganhou todos juntos. Seu hype não veio junto. Todo mundo ganhou, não tenho hype, pode crer. É que a guerra foi rimar e vocês só dá um rolê. Eu vou seguindo, olha só agora a fim. Vou fazendo minha rima, eu vou causando seu fim. A guerra foi dar um rolê e todo mundo viu. Foi tão rolê que até atropelou de passagem seu trio. Aê! Ela passou e atropelou, vocês têm razão. Aí no Larica, uma porra, não tô placa do caminhão. Demorou o caminhão, eu sigo no caminho. O meu trio perdeu junto, o seu ganhou sozinho. Cê tá ligado, olha só, isso aqui é história. Pode ver que hoje só derrota, vai lá pra memória. Blá, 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 blá. Vamos! Ô, mano, desculpa fazer assim pra você vir pra trás, por causa que você tava muito pertinho, tá ligado? Mas aí, só pra ajeitar aqui na câmera. Aí, galera, terceiro round cabuloso, o bagulho tá doido, você de casa decide. Raul Guedes! Dessa também, se inscreveu com o Prime, mano. Brigadão, Denis. A todo mundo que fortalece a BDA, mano, em toda a transmissão. Saiba que, mano, a gente tá super feliz aí pelo feedback de vocês. Tamo tendo aí transmissão direto, amanhã tem gameplay, certo, com o JP. Quero todo mundo conectado aí, pra quem gosta de CS, LOL, mano, vários jogos aí, velho. GTA, mano, tem de tudo aí, Call of Duty. Fique ligado que toda semana tá tendo transmissão, e terça-feira é dia de gameplay com JP. Fechou? Então, por menos de 100 votos, Refel, próxima fase! Vamos aí pro Caô, família! Como eu quando encontrei o meu lugar.